Tutorial de como acender uma fogueira. O talento tá no sangue, falta só circular. Realmente. A few moments later. Ó, tá aqui, tá aqui. Aí. Nossa, eu tenho 300 negócios de fogos e fogueiras, eu esquecendo tudo isso só em um acampamento. Não, em qualquer acampamento que eu vou, antes do acampamento eu lembro de tudo, aí quando chega na instrução eu não consigo fazer nada, nossa. Nossa, mas que burro. É, cara, tem lembranças de um dromedário, sei lá. Não sei que animal perde a memória muito rápido. Nenhum. É, também, só eu mesmo. Tá com fogo, realmente tem que tacar mais fogo aqui, porque tem que alimentar o fogo, né, parça? Enquanto o pessoal vai almoçar, eu tô fazendo arte aqui no meio. E daqui a pouco vou almoçar também, rapaziada. E acabou o fogo, é isso. Tutorial muito ruim. Não pratiquem em casa. Eu sou o pior professor que vocês podem ver, mas eu sou um ótimo capitão. Isso é nóis.